noite a todos. Esta data de Natal, essa montagem, foi feita por um compositor que deu aula por 50 anos no Conservatório Três Nomes, o compositor Orlando Fagnani. Essa cantata foi composta em 1969. E a montagem, o roteiro, a letra foi feita pela doutora Leia Sugiati. Eu gostaria de agradecer os nossos músicos, a professora Lucila Junqueira, pode ficar de pé, por favor, na prova do E não menos importante esse coro aqui maravilhoso, pode agradecer.
gostaria primeiro de agradecer a todos pela presença, esse grupo maravilhoso lá do Conservatório. Obviamente a gente já tinha uma expectativa muito boa para esse espetáculo, mas foi muito melhor, espetacular. Um grupo de crianças maravilhosa, muito bem ensaiada. Eu gostaria de agradecer, Leandro, a você e todo mundo que participou dessa apresentação. Aqui é uma clínica, né, de atendimento de pacientes com câncer, e hoje foi um dia muito especial, porque nós tivemos uma alegria imensa de receber os todos aqui. Muito obrigado.